A gente não tem livre-arbítrio? Porque o nosso cérebro, ele decide 12 segundos antes da gente tomar a decisão. Biologicamente. Então, eu tô aqui conversando com você e falo, nossa, daqui a pouco eu já de almoço, tô com fome. A minha cabeça já fala assim, nossa, bem que podia comer uma sobremesa. Eu lembro, pera, você não vai decidir para mim, não. Porque eu tenho autoconsciência que eu não devo comer uma sobremesa. Mas livre-arbítrio mesmo, fala eu falo do jeito que eu quero, não é. Só se você tiver autoconsciência e você tiver autoconhecimento, que a maioria das pessoas não tem. Elas são pautadas. É pela manada. Elas são absolutamente manipuladas. E com uma biologia propícia para isso. Se você repetiu três meses o mesmo ato, o seu cérebro vai Padrão. te dar aquilo porque é mais fácil para ele. Ele toma 35 mil decisões por minuto. Então, se você toda hora você tomar água, ele sabe que você vai tomar água. Aí ele <laughs> manda uma mensagem, ela está com sede. Agora, se toda hora você toma cachaça, ele vai cachaça, tá na hora. E vai tomar cachaça, você tá entendendo? Uhum. Ele, ele não faz a melhor <laughs> escolha pra você. Ele faz a escolha que é mais rápida pra ele tomar. Mais fácil. Por isso que a gente não tem livre-arbítrio. Agora, se a gente tem autoconsciência, você faz, dá uma lembrada, né? Fala, ó, oh, eu tô mudando esse negócio. Você não vem mandar esse negócio pra mim, não. Porque eu tô mudando isso. Aí o cérebro fala, ah, tá, tá, tá bom. Vou te mandar essa mensagem. Começa a diminuir o número de mensagens que ele te manda sobre aquilo que você quer transformar.